Olá pessoal, meu nome é Victor Fernandes. Na palestra de hoje nós vamos falar sobre Arduino mais aplicações Delphi desenvolvidas para dispositivos mobile rodando Android e iOS. Subtítulo da nossa palestra é Existe um mundo lá fora esperando para ser controlado. Bom, eu sou embarcador MVP e evangelista da Agnostics no Brasil. Eu amo o Delphi desde 1998, trabalho com ele desde a versão 3. Sou diretor técnico da TKS Software, engenheiro eletricista, pós-graduado em docência e com mestrado em medicina na área de neurociência. Bom, eu moro em Salvador, Bahia, e isso aqui é um pouquinho aí da cidade maravilhosa que eu convido vocês aí a visitarem. E antes de começar o evento, lá no, na conference, a gente tirou algumas fotos que eu postei no meu Instagram em @victorjorge. Então vai lá, curte as fotos, passa a me seguir aí, tá certo? É um grande prazer estar aqui com vocês hoje apresentando essa palestra, que foi selecionada pelo público entre as melhores palestras aí do evento. Bom, esse aqui é um caso, um exemplo, né, de uma aplicação que nós desenvolvemos lá na empresa para integração e controle dentro da fábrica da Ford em Camaçari, Bahia. Então nós temos aí sistemas desenvolvendo, fazendo aí rastreabilidade e fazendo leitura, né, de informações vindas da planta para controle de parafusamentos, tanto na parte de torque e ângulo, nos sistemas de freio, suspensão traseira, dianteira e motor na montagem atual do EcoSport e do Ford Ka. Antigamente também na linha do Fiesta que rodava nessa fábrica e não roda mais, tá certo? Essa é uma aplicação que roda aí em ambiente industrial, uma aplicação de alta demanda operando com Delphi, operação em 24 por 7, né? Então, mostrar aí um pouco do que o Delphi é capaz, do que a gente faz com o Delphi no nosso dia a dia. Bom, a ideia aqui é a gente começar a mostrar como usar o Delphi para automatizar o mundo em torno da gente. Usar o Delphi para mais do que aplicações que sejam somente telas, bancos de dados, não é isso? Então, esse aqui é um exemplo de um cliente nosso, que ao chegar no cliente nós encontramos aí um sinalizador mostrando as informações do status das linhas de montagem. Então eles tinham os status verde, amarelo e vermelho, que mostrava aí como é que estava o processo da produção, chamando a atenção para status vermelhos, que eram status críticos indesejados, e também para status verdes, que eram status desejados das operações deles, tá certo? Qual era o grande problema aí desse painel? Não existia nenhum tipo de rastreabilidade em cima dessas informações. Era uma questão instantânea. Você olha para o painel e vê o status atual da linha. Se você quiser saber como a linha estava, se ela está evoluindo ou se ela está decrescendo, você não tinha essa informação. Além disso, você tinha que estar na sala para visualizar essa informação in loco. Se você estivesse numa reunião, numa outra sala, ou se você estivesse no meio da planta, você não ia enxergar essa informação. Bom, o que nós propusemos aí para o nosso cliente? A gente entrou aí com dispositivos microcontrolados, então uma placa de controle para poder fazer a captura do sinal do status dessas linhas e jogar isso numa rede, né, onde nessa rede nós temos um servidor de aplicação desenvolvido em Delphi que captura essas variações de status, né, ou melhora ou piora da operação na linha, e armazena essas informações em banco de dados. A partir daí, nós desenvolvemos uma aplicação em intraweb, também utilizando o Delphi, que permite apresentar aí numa TV essas informações e o status da linha. Bom, com isso, com a TV, eu tenho a informação idêntica à do painel, né, podendo retirar aí o painel, mas em compensação, por ser uma aplicação intraweb, eu posso agora também, via Wi-Fi, acessar essas informações em qualquer dispositivo mobile dentro da rede do cliente ou fora, caso ele libere aí os firewalls, tá certo? A aplicação ela também faz uma série de controles e verificações do status das linhas, principalmente sinalizando via SMS, tá certo? Para os celulares dos gestores, o status dessas melhorias ou dessas pioras na operação da linha, tá certo? Então, a qualquer momento, em qualquer lugar, mesmo que a pessoa não esteja atenta ao seu dispositivo, ela vai receber essa informação via SMS. Bom, lá no evento eu pedi que as pessoas levantassem as mãos e mostrassem um pouco aí de quem já trabalhou com microcontroladores, o que que fez, para eu poder conhecer
um pouco pessoal. Aqui, infelizmente, a gente não tem essa possibilidade. E eu demonstrei assim, um pouco do que eu já fiz. Então, essa foi um exemplo de uma aplicação, né, comercial, industrial, de uso de Delphi na linha de automação para eu sair e buscar informação fora. Né? Então, eu estou lendo o status da linha e apresentando informações. Essa é só um dos processos que a gente desenvolve nos diversos clientes que a gente tem. E esse foi um outro projeto que eu demonstrei lá para o pessoal, que é o meu projeto de mestrado no Departamento de Medicina da Universidade Federal da Bahia, onde nós desenvolvemos aí um equipamento para rastrear o tremor de Parkinson. Então, nesse caso, a gente utilizou microcontroladores da linha ARM, tá certo? Com uma placa que se chama MBED. Vocês podem entrar no site mbed.org. E nós desenvolvemos um kit, tá? Como esse aqui, onde os sensores, que no caso eram acelerômetros, eram fixados aí nos membros superiores do paciente e permitiam a gente rastrear, numa aplicação, obviamente, Delphi, como é que estava o tremor do paciente durante 24, 42, 48 ou 72 horas. Tá certo? Então aqui, por exemplo, a gente vê o tremor nos eixos X, Y e Z crescendo. Num determinado momento, esse tremor começa a decrescer. Então pode ser que aqui o paciente tenha tomado a sua medicação e ele vai tomar nota dessas ações de sono, esforço físico, medicação, os horários, né? E aí depois o tremor permanece baixo por um bom tempo e depois ele retorna a um sentido de crescimento. A ideia aqui é você poder dar para o médico um rastreamento objetivo, quantitativo, de como está aí a evolução do tremor e a resposta ao medicamento, para que o médico possa tomar decisões importantes aí no tratamento. Certo? Tudo isso desenvolvido em Delphi, integrando microcontroladores com aplicações, sejam elas móveis ou desktop. Tá certo? Bom, e aí a ideia aqui da nossa palestra é justamente fazer uma introdução, trazer você que nunca entrou, né, nunca mexeu nesse mundo de microcontroladores e tem interesse aí de entrar para esse mundo, começar a conhecer e começar a mexer nesse mundo de forma simples, tá? Bom, minha indicação para vocês, pessoal, é que comecem com o kit de Arduino. Arduino.cc é o site que vocês devem consultar e Arduino Uno é o modelo de placa aí que eu indico vocês começarem. É uma placa barata, uma placa extremamente simples da gente trabalhar. E o conceito das placas de Arduino, a gente vai ver que tem uma possibilidade de expansão muito grande e uma facilidade muito grande de você implementar aí seus primeiros projetos com diversos recursos. Tá certo? Bom, se vocês forem começar a trabalhar com microcontroladores, vocês vão ver que trabalhar com microcontroladores, o mais importante nesse momento, se você nunca trabalhou, é começar, tá certo? Desmistificar um pouco o que é cada tipo de plataforma, né? E aí, a partir daí, começar a estudar e se aprofundar nesses conhecimentos, porque vai ter muita coisa diferente. Então, os microcontroladores mais simples, como é o caso do Arduino que a gente vai trabalhar, ele vai trabalhar aí com 8 bits, 16 MHz de velocidade, né? Então, é um poder de processamento relativamente baixo, comparado, por exemplo, com microcontroladores ARM, como aquele que eu usei lá no meu projeto mestrado, que já são microcontroladores de 32 bits, operando a 95 MHz. Tá certo? Então a gente vai ter diversos fabricantes, diversas configurações, e é importante você começar de um ponto simples, de um ponto inicial, de um ponto onde você começa aí o seu entendimento básico das coisas, para depois evoluir para aplicações mais avançadas. Falar um pouquinho da placa de Arduino Uno, que é a que eu estou indicando que vocês comecem. Essa é a placa, a gente está vendo aqui as nossas entradas e saídas digitais. Eu tenho pinos numerados de 0 a 13, tá certo? E esses pinos numerados, eles vão dar saídas de nível lógico 0 ou 1, ou nível lógico low e high, tá certo? Para cada acionamento lógico do seu software. Então o seu software vai ser capaz de controlar, mandar dados, mandar bits para esse pino. Então um bit 0 que o seu software mande para um determinado pino vai fazer surgir 0 volts de tensão entre o pino que você escolher. Então digamos que eu mande o bit 0 para o pino 3. Vai surgir 0 volts entre o pino 3 e o pino de ground, que está um pouquinho escondido aqui. Tá certo? É o pino que está embaixo dessa barra vermelha aqui. Se eu mandar o nível lógico 1, o bit 1, tá certo? O nível lógico high, vão surgir 5 volts de tensão entre esse pino e o ground.
Esse 5 volts, ele vai proporcionar uma corrente máxima de saída de 20 mA para você fazer acionamento de diversos dispositivos. E a gente vai começar logo em seguida, daqui a pouco, fazendo acionamentos digitais. A gente também tem entradas analógicas, tá certo? São esses pinos aqui, numerados de A0 a A5 na nossa placa. Esses pinos, eles recebem uma tensão de entrada de 0 a 5 volts, que é, na verdade, mapeada em 1 byte, que vai ter valores binários de 8 zeros ou de 8 uns. Obviamente, valores decimais de 0 a 255. Então, essa faixa de tensão, ela é dividida numa escala de 256 valores, tá certo? Do 0 a 255. Esse tipo de entrada permite a leitura de sensores analógicos de temperatura, distância, luminosidade, e ao invés de te dar um valor digital, eu tenho ou não tenho luz, está quente ou frio, né, eu estou perto ou longe, ele vai te dar um range de temperatura, um range de distância, ou um range de luminosidade, tá certo? Bom, as placas Arduino, é muito importante você saber que ela, na verdade, é uma plataforma de prototipagem. O Arduino não é o microcontrolador em si. O Arduino Uno utiliza um microcontrolador que é o ATmega328P. Esse é o modelo utilizado nas placas de Arduino Uno. E ele é um microcontrolador padrão RISC. Então ele é um microcontrolador com um número reduzido de instruções assembler. São 131 instruções assembler apenas, né, que executam tipicamente em uma velocidade de uma instrução por ciclo. Então a 16 MHz eu executo praticamente 16 vezes 10 a sexta linha de código por segundo, tá? Isso aí, em média, o microcontrolador vai conseguir executar isso daí. Bom, esse carinha aí, essa plaquinha, né? Só aquele microcontrolador, o microcontrolador ele é muito importante porque ele é conhecido como sendo um computador no único chip. Ela vai ter memória flash, no caso do ATmega328P, ele tem 32 KB de memória flash. E a memória flash é uma memória PROM, onde você grava. Uma vez gravada, né, a informação, você não precisa manter a limitação de energia nela. Nessa memória flash de 32K é onde é armazenado o seu código C. Depois que você compila ele, gera o binário, ele é armazenado nessa memória flash. Então o seu código que você vai programar em C, a gente não vai utilizar assembler a princípio, ele é compilado e armazenado nessa memória. Ou seja, eu posso depois tirar a energia da placa e quando eu ligar, alimentar ela novamente, o meu código vai estar lá para executar. Ok? Essa plaquinha ela tem aí 2K de memória RAM, tá certo? Memória SRAM, que é uma memória RAM estática, ou seja, ela mantém o conteúdo desde que haja energia, né? Então, é aqui onde o microcontrolador efetivamente executa o seu programa. Então, na hora que você alimenta a placa, o seu programa vai começar a executar nesses 2K de memória. E, obviamente, se não houver energia, a execução é interrompida e todas as variáveis de execução são perdidas. Então, se você tem uma variável lá que você leu um status de um sensor, jogou nessa variável, ela foi para essa memória e se perdeu a alimentação, esse status desse sensor que está nessa armazenado essa variável vai ser perdido. A gente tem a disponibilidade de uma memória PROM, que é uma memória que eu posso sim escrever, né, e apagar ela várias vezes. No entanto, ela não se perde quando é retirada a alimentação. Então, se eu tenho uma variável que eu li, por exemplo, de um sensor, que eu preciso armazenar ela para caso haja uma falta de energia, eu ter essa informação numa nova execução, eu posso utilizar a minha memória PROM de 1 KB para fazer esse armazenamento. Ok? Bom, existe muito mais na placa. Você tem saída para comunicação serial, acionamentos PWM, interrupções, né? Tem muita coisa, mas a gente vai começar pelo básico hoje aqui, para você começar a se inteirar aí sobre a placa e depois poder evoluir tanto nesse modelo quanto em modelos mais avançados de placa de Arduino. E aí você pensa assim, poxa, não é muito, né? Muito pouca memória, 32K para gravar o meu programa, 2K de operação de RAM, né? Isso não é muita coisa, uma velocidade, uma operação em 8 bits com 16 MHz. Não, pessoal, isso é muita coisa. O homem pisou na Lua com um microcontrolador com potência, né, com capacidade de processamento muito parecido com o que hoje a gente tem numa placa de Arduino. Então, as vidas de todos esses astronautas dependeram disso e se conseguiu fazer todo esse tipo de lançamento com microcontroladores desse porte. Então, quando me dizem que não é muito, eu dou esse exemplo e falo assim, olha, eu acho que é bastante.
Né? A pergunta é o que você quer fazer. Bom, por que o Arduino ele é tão divulgado, ele é tão interessante de você começar a aprender? É por conta do conceito de shields. O Arduino tem uma coisa que é muito interessante, que é a possibilidade de você empilhar shields. Vamos ver o que são shields. Bom, digamos que eu quero desenvolver um rastreador veicular, pessoal. E eu quero botar esse meu dispositivo, né, esse protótipo aí que eu estou criando dentro de um carro, poder capturar coordenadas. Então a primeira coisa que eu preciso saber é comunicar com um módulo de GPS. Mas eu não sei fazer isso. Então alguém criou um shield, que é uma plaquinha, que já tem toda a integração com o hardware de GPS. E ela já é fisicamente compatível, ou seja, todos os plugs aqui, ó, se encaixam na minha plaquinha de Arduino Uno. E ela é eletronicamente compatível também, ou seja, eu só esperto e tenho a capacidade de fazer leitura a partir dessa placa. Então, o shield é, na verdade, um módulo, né, onde eu posso simplesmente vir aqui e espetar um shield de GPS na minha placa de Arduino. E aí eu vou implementar o meu código em C para Arduino, fazendo o seguinte, olha, a cada um minuto, solicite a coordenada GPS a esse shield que eu coloquei aqui em cima. E em cima desse shield de Arduino, eu vou colocar um novo shield, um shield de GPRS, com um cartãozinho de operadora de telefone celular. E aí eu vou dizer o seguinte, olha, você não coletou aquela coordenada a cada um minuto? Transmita essa coordenada através do GPRS. E caso a coordenada seja transmitida e o servidor responda com um ok recebido, beleza, passa para a próxima coordenada daqui a um minuto. Mas se você não receber essa resposta, dizendo que o servidor recebeu a coordenada, armazene essa coordenada num cartão microSD. Aí eu vou botar um outro shield no topo desse cara. Perceba que as placas elas se empilham. De forma muito simples eu consigo criar protótipos sem ter que me atentar com toda essa eletrônica, porque alguém já implementou isso para mim. Ok? A partir daí eu posso fazer o que eu sei fazer muito bem, que é utilizar o Delphi para criar uma aplicação servidora que fica recebendo essas coordenadas, armazenando num banco de dados e depois utilizar o Delphi novamente para criar uma interface intra-web que se comunique com o Google Maps, apresente as coordenadas, as últimas coordenadas que foram capturadas e trace a rota do veículo no mapa, tá certo? Isso aqui foi uma aplicação que nós desenvolvemos numa oportunidade para rastreamento de veículos dentro da Petrobras utilizando um protótipo inicialmente feito com Arduino, ok? Bom, essa era a cara de algumas pessoas lá no evento, falando, nossa, como é simples, né? Eu vou modularizar, eu vou empilhar shields e vou ter resultados extremamente rápidos numa área que eu não conheço muito bem, que é a parte de eletrônica. Então a grande vantagem, a grande questão que aproxima, né, o desenvolvedor que tem origem na parte de software, tem pouco conhecimento de eletrônica nessa área de microcontroladores, é o Arduino poder usar shields e simplesmente empilhar esses shields. E você poder abstrair grande parte da complexidade que é entender da eletrônica necessária para montar essas placas. Bom, mas eu não sei onde tem shields. E aí, onde é que eu procuro? Você vai anotar um site, você vai acessar ele depois, é o shieldlist.org. Nesse site, quando você entra no site, ele traz uma lista, e nessa lista você tem vários fabricantes. Vamos pegar um exemplo aqui, ó. A SparkFun tem 24 shields cadastrados. Se eu clico aqui na SparkFun, eu vou ver que eles têm GPS, microSD e GPRS. Tudo que eu preciso para montar o meu rastreador veicular. Então eu posso clicar aqui para ter mais informações ou redirecionar direto para o site para fazer a compra desses shields. Bom, se eu não soubesse disso, eu também tinha a opção de fazer uma busca. Olha, quem é que tem shield de GPS? E ia me listar uma série de fabricantes, entre eles a SparkFun. Tá certo? Quem é que tem shield de GSM? A mesma coisa. Então, a partir daí, a pergunta é o que que você precisa implementar? Será que já não tem alguém que criou um shield para isso e vai facilitar a sua vida através de um módulo? Né? E aí a gente falou um pouquinho dos módulos que tem disponíveis aí no site do Shieldlist, que são bastante interessantes, módulos bem diferentes entre si, dos quais, inclusive, eu levei no evento alguns deles e passei para o pessoal. Né? Game Duino, por exemplo, é um módulo que tem saída VGA e áudio estéreo, permite você desenvolver videogames, desenvolver um Atari, por exemplo, muito facilmente utilizando o Game Duino. Mas também eu tenho outros módulos com saída NTSC e PAL para manipulação de vídeo em Arduino. Ah, legal, então falei de desenvolver um Atari, né? E que tal desenvolver o seu Atari com um controle idêntico aos controles de PlayStation e outros videogames aí da moda que a gente tem? Né? A gente simplesmente espeta aqui e eu tenho exatamente o mesmo joystick que você tem no seu PlayStation
permitindo que você use isso para qualquer tipo de integração que você quiser. E aí eu posso trabalhar com som, por exemplo, com shields para MP3 ou com shields que fazem conversão de dados para voz e etc. Posso trabalhar com displays, desde displays bastante simples, como os displays de 7 segmentos para elevadores, até displays um pouco mais elaborados, como esse aqui, displays de 16 caracteres por duas linhas, ou displays bastante elaborados, que é o caso de LCDs coloridos ou até mesmo com touch para a sua aplicação. Tudo isso conectando aí diretamente no seu Arduino, tá certo? Posso fazer controle de motor utilizando shields de ponte H, posso fazer implementações com rede, né? Então aqui um shield utilizando CAT5, né? Um cabeamento CAT5, esse aqui não só com CAT5, mas também com suporte a Wi-Fi. Nesse caso aqui vai ser esse shield aqui de CAT5 que nós vamos usar na demonstração de alguns acionamentos que nós vamos fazer, tá certo? Bom, shield de armazenamento, nós falamos sobre microSD, mas também SD card, pendrive, diversas outras opções. Para a área de automação, shields com redes industriais como CAN bus, saídas a relé, a gente vai utilizar saídas como essa para acionamento, por exemplo, de uma lâmpada, e saídas, por exemplo, com redes mesh, Zigbee, Z-Wave, que são redes muito utilizadas aí na área de automação residencial e assim por diante. Bom, não encontrei o shield que eu quero para a aplicação que eu quero, né? Eu trouxe aí alguns exemplos, mas vai lá que você procura, não acha. Existe sempre a possibilidade de você fazer você mesmo utilizando shields de protoboard ou depois algo já mais definitivo com placas padrão onde você pode fazer soldas e montagem no seu circuito preliminar, né? Uma montagem preliminar antes depois de mandar fabricar a sua placa sob medida. E aí, se você vier a fabricar a sua placa sob medida, nada impede de que você passe a vender esse shield para outros, cadastre ele no ShieldList e passe a vender para outras pessoas ao redor do mundo. Ou seja, você tem a possibilidade também de trabalhar agora o shield como um produto, né? Então muita gente ficou surpresa lá e eu vi muita cara assim no evento com a grande variedade de shields e a simplicidade de integração desses dispositivos. O Arduino Uno foi a opção que eu indico vocês começarem. Ele tem mais ou menos um tamanho um pouco menor do que a palma de uma mão. Mas se você quiser trabalhar com projetos menores, a gente tem Arduino Mini, Nano, Micro, que vão trabalhar com o mesmo código C que você desenvolveu para o Arduino Uno, você vai poder trabalhar aqui, ajustando apenas algumas características, né? Por exemplo, quantidade de portas. Se lá tem 13 portas e aqui tiver menos, você tem alguns pinos que não vão estar disponíveis e assim por diante. E com isso você vai conseguir aí, por exemplo, miniaturizar seus projetos. Então a questão agora é qual é o tamanho do projeto que você quer desenvolver, qual é o tipo de autonomia e assim por diante. Se você quiser trabalhar com dispositivos vestíveis, né, a gente tem aí o Arduino Lilypad, que é bastante interessante, permite algumas aplicações de âmbito funcional para roupas, né, como também aplicações de diversão. Essa aplicação aqui comunica com seu servidor de e-mail e acende um LED com quantos e-mails pendentes você tem na sua caixa de mensagens, tá certo? Bom, nessa hora a gente aí dá uma parada e vai ver, ok, como é que a gente faz a nossa primeira aplicação com Arduino? Então como é que a gente faz o nosso primeiro Hello World? Quando a gente pega a placa de Arduino, a gente vê que ela não tem um display, pessoal. Então o Hello World em microcontroladores normalmente é feito através do acionamento de um primeiro LED. Eu quero fazer uma aplicação bem simples que seja capaz de ligar e desligar um LED, assim eu vou ver que a minha aplicação efetivamente está rodando. Então eu vou pegar aqui um resistor, escolhi por exemplo aqui o pino 9, liguei um resistor num LED e levei para o pino de ground. O que a gente viu? Quando eu fizer surgir, quando eu mandar a bit 1, o nível lógico alto, para o pino 9, surge uma tensão de 5 volts entre esses dois pinos. Tensão surgindo nesses dois pinos, uma corrente vai se circular nesse circuito e vai ligar o LED. Se eu mandar nível lógico baixo, o pino vai para nível 0 de tensão, 0 volts de tensão, para circular a corrente e o LED apaga. Para isso, tipicamente, a gente vai usar protoboards e alguns fios para fazer a montagem no protoboard. E é assim que a placa normalmente vai ficar aí na sua primeira montagem no mundo real. Tá certo? Bom, como é que funciona aí o código de Arduino? Então vamos abrir aqui o compilador de Arduino. O compilador de Arduino está disponível aí nas versões Windows, Linux e para Mac. Né? Um compilador gratuito. E ele é bastante simples. Vou abrir aqui. Opa, desculpa, fechei. Ele abriu o código anterior e eu acabei fechando. Vamos abrir aqui.
Vamos vir primeiro aqui, ó, em File, Examples, Basics, Blink. Vamos ver como é que funciona aí essa aplicação. Então tá aqui, essa é a minha primeira aplicação aí em Arduino que a gente vai investigar. E a gente vai fazer o seguinte. Primeira função a gente vê aqui é o Void Setup. Essa função ela configura as características da sua placa. Então eu vou chamar uma função chamada pin mode aqui, ou seja, eu vou configurar o modo de um pino e vou dizer que o pino 9, a gente botou o LED no pino 9, não foi? Então eu vou dizer que o pino 9 ele vai ser um output, ou seja, eu quero controlar o pino, então ele vai ser um output, uma saída. Depois disso, a sua aplicação ela inicia pelo setup, executa todas essas linhas aqui de configuração e vai entrar no procedimento de void loop, que é um loop infinito que vai executar aí o tempo inteiro depois do procedimento de configuração ser concluído. O que a gente vai colocar aqui? Vou botar aqui um digital write, ou seja, escrever um valor digital. Em qual pino? No pino 9, tá certo? E eu vou mandar o valor high, ou seja, nível lógico alto. Depois disso, eu vou dar um delay de 1000, ou seja, 1000 milissegundos, ou seja, um delay de 1 segundo. E vou dar um digital write no pino. Eu vou copiar esse, dar um Ctrl X aqui, tá? Nesse LED built-in. E a gente vai explicar ele daqui a pouco. E esse digital write eu vou mandar de novo aqui no pino 9. Ele vai mandar o valor low. Esperar mais um segundo e voltar no loop. Então ele vai ficar girando aqui o tempo inteiro. Ó. Manda para nível alto, bota um segundo, atrasa um segundo, e manda para nível baixo, atrasa um segundo. Ou seja, acende o LED, atrasa um segundo, apaga o LED, atrasa um segundo. Vou mandar compilar essa aplicação e depois fazer o upload dessa aplicação para o meu Arduino, que eu conecto no meu computador via porta serial. Na hora que eu fizer isso e mandar executar, você vai ter feito aí a sua primeira árvore de Natal, ou seja, o LED que nós colocamos aí no pino 9 vai ficar piscando. Qual que é o grande problema desse tipo de montagem aqui, pessoal? Por exemplo, para eu levar essa montagem para São Paulo para demonstrar. É uma montagem no protoboard que a tendência é dar muito mau contato. Eu fiz essa palestra em 8 cidades do Brasil, fiz essa palestra na Itália, no evento do pessoal da BitTime. E levar uma montagem assim é pedir mau contato. Então eu sugiro vocês verificarem depois um shield que chama-se Robocore Padawan. Está aqui o link, vocês podem acessar depois. E esse shield é muito interessante. Ele já tem um LED aqui, ó, que é um LED RGB. É um LED de 3 cores, Red, Green, Blue. E permite você fazer o acionamento desse LED. Além disso, você também pode escolher uma outra placa, que é a placa DDF Robot. Está aqui o link para vocês acessarem, que também tem um LED RGB. A vantagem dessas duas placas é que o LED já vem ali soldado nas placas e elas têm uma série de outros componentes que a gente vai ver mais tarde para que eles têm aí serventia. Tá certo? Elas funcionam como se fosse um grande laboratório. Lembra que eu dei um Ctrl X aqui no LED, na variável, deixa eu botar ela de volta aqui, ó, na variável LED built-in. O que é essa variável aqui, pessoal? O Arduino ele também tem, já na própria plaquinha dele, um LED, tá certo? Que é colocado aqui no pino 13 e serve para você também dar o seu primeiro Hello World sem sequer precisar botar aí nenhum tipo de circuito. Você já vai ver esse LED piscar e você vai ter aí a resposta de se o seu código efetivamente compilou correto e foi feito o upload correto para a sua placa, ou seja, se ele está em execução. Piscou o LED é porque a aplicação está rodando como esperado. Tá certo? E aí esse pino 13, você pode tanto escolher escrever 13 aqui, tá? Ou você pode utilizar uma constante, que é a constante LED built-in, que já aponta para o pino 13. Perfeito? Bom, então qual que é a nossa ideia? A gente construiu uma árvore de Natal, ele acende, apaga. A ideia é que eu seja capaz de acender e apagar esse LED através de uma aplicação Delphi rodando num dispositivo mobile, iOS ou Android, via rede sem fio. Então, via rede sem fio, meu device vai comunicar com o meu roteador. O meu roteador cabeado ou via sem fio vai comunicar com uma plaquinha de shield, né, com o meu servidor de UDP que vai estar rodando no Arduino. E eu quero mandar caracteres, então eu vou mandar a letra H para o meu Arduino, para ligar o LED. Vou mandar a letra L para apagar esse LED. Então eu vou aí programar um servidor de UDP que vai rodar num IP numa porta aqui na minha placa e vai permitir esse acesso
desde que eu implemente do lado de cá, do lado da minha aplicação mobile, um cliente de UDP, tá certo? Então vamos construir esse protocolo aí, essa proposta aí do zero. Vamos ver como é que a gente pode fazer isso, e para isso a gente vai mexer um pouquinho de código, tá certo? Bom, primeira coisa é a seguinte, você vai acessar aí a pasta, né, de UDP Send Receive String, que já acompanha o seu compilador e que também pode ser acessada por aqui, ó, pessoal. File, Examples, Ethernet, UDP Send and Receive String. Ou seja, essa implementação aqui cria um servidor UDP, faz o seu Arduino um servidor UDP que vai ser capaz de enviar e receber strings. Nessa aplicação, você vai ver uma parte onde você vai ter o IP e a porta do seu servidor. Então você vai chegar aqui, ó, tá aqui, ó, IP e a porta. Você vai configurar esse IP e porta para o IP e porta que você quiser trabalhar na sua rede, tá? Você vai botar essa operação, esse Arduino, vai plugar ele no roteador aí da sua rede, bote o IP e porta válidos aí na sua rede. E a gente vai adicionar uma linhazinha. Lembra que a gente fez um pmode lá? Então a gente vai fazer esse cara aqui, ó, no setup, localizou aqui o setup. Eu vou vir aqui e fazer, ó, pmode, pino, então a gente lá botou no pino 9, não foi? Então pino 9, output. Então eu vou adicionar essa linha, tá certo? De código, no setup. Esse cara aqui, ó, essa implementação que está aqui, ela faz o seguinte, ela fica escutando a porta 888, que foi a configurada ali, e toda vez que ela recebe o pacote, ela mostra que recebeu esse pacote na saída serial de texto aqui do compilador e responde esse mesmo pacote, ou seja, envia de volta esse mesmo pacote para quem mandou para ele, tá certo? Então ele recebe aqui, ó, ele recebe um packet, ó, ele recebe um packet e joga aqui em packet size, testa se o packet size é válido, tem um tamanho, ou seja, se recebeu alguma coisa, dá o print do packet que ele recebeu. E aí depois ele dá um reply, ó, ele reescreve de volta a string. Então se eu mandar A para ele, ele responde A. Se eu mandar B, ele responde B. É um echo, tá certo? O que a gente vai fazer aqui nesse echo? A gente vai adicionar mais 4 linhazinhas de código aí, ó. A gente vai adicionar um teste. Se o caractere 0 do packet buffer for H, eu vou fazer um digital write no pino 9, né, que a gente colocou lá, para nível alto. Se não, se o caractere 0 do buffer que eu receber for L, eu vou fazer escrever no pino 8 o valor low. Ou seja, toda vez que eu receber a minha aplicação mobile mandar H e essa aplicação aqui, que é o servidor, né, que está rodando no Arduino, receber esse H, ele vai colocar o LED para nível alto. Se ele receber L, ele vai colocar o LED para nível baixo. Então, pessoal, a gente adicionou o quê aqui? Ó, 5 linhas de código só nesse demo que está pronto. E agora eu tenho um código que aciona o pino quando recebe H ou L, ou seja, todo o trabalho do lado do Arduino já está pronto. É só eu agora compilar e fazer o upload desse código aí para o meu Arduino, e ele vai começar a rodar e está pronto para toda vez que receber o H, acionar o pino 9 para nível alto e acender o LED. Agora falta o lado do Delphi, falta o lado que vai enviar esse H, tá certo? Então, vamos fazer aqui, vou abrir aqui minha virtual machine para vocês verem, e enquanto ela carrega, eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. Bom, o que a gente vai fazer? A gente vai criar uma aplicação que vai usar um UDP client e vai mandar uma string. Que string a gente vai ter que mandar? H e L, tá certo? Além disso, a gente vai lembrar de colocar o nosso UDP client, mas configurar os valores de IP e porta que eu configurei no lado do meu Arduino, perfeito? Se a gente fizer isso, nossa aplicação vai rodar aí perfeitamente. Então deixa ele carregar meu Delphi aqui. Beleza, Delphi rodando, vamos lá, File, New, Multi-Device Application. Então vamos criar uma aplicação FireMonkey, capaz aí de rodar no iOS, Android, Windows e Mac. Selecionamos aqui o Blank Application e vamos iniciar adicionando um TID UDP Client, o componente de cliente UDP, que vai se comunicar com o servidor UDP rodando no Arduino. Para isso a gente vai atribuir primeiramente aí o host, vamos atribuir o mesmo endereço IP que a gente configurar no Arduino, 92681177, rodando na porta 8888. Tá? Então aí
nosso aplicação vai se comunicar na mesma rede com o IP do Arduino. E vamos adicionar aí um botão, vamos adicionar aqui um T-Button. Esse primeiro botão aí vai ser o nosso botão de ON, então vou atribuir aqui o text para ON. Vamos adicionar um outro botão, e esse segundo botão vai ser o nosso botão de OFF. Então vou colocar ele aqui para OFF. Perfeito. Vamos agora adicionar aí o código aí para o nosso botão. No botão de ON, eu vou adicionar aqui o ID, o DP Client, né, o componente de cliente UDP, ponto send, e vamos enviar um string. A string vai ser a string H, que vai ligar aí o LED. Vou selecionar aqui, copiar esse conteúdo, e vamos colar isso aqui no nosso botão de OFF. Então tá aí, só que vou mudar agora para a string L. Vou rodar minha aplicação, compilar e rodar minha aplicação no ambiente do OS X. Então eu estou aqui rodando a minha virtual machine, e você vai ver que a gente já vai rodar isso daí no lado do Mac. Então o Delphi já está compilando e rodando a minha aplicação, está aí, ó, rodando no lado do Mac. Você vê aí pelos botões que a gente está rodando a aplicação Mac, onde eu já vou poder clicar on e off e mandar esse string. Posso também compilar ela para Windows 32 bits, iOS e Android. O interessante é que eu vou poder testar minha aplicação sem mandar ela para o dispositivo, tá, pessoal? Eu posso simplesmente clicar aqui, se meu computador estiver na mesma rede, ela vai, a minha aplicação vai se comunicar com o Android, ou vai se comunicar com o Arduino, tá certo? E vai efetivamente mandar os comandos para fazer o acionamento e ligar e desligar o seu LED. Depois você pode compilar ela para iOS e Android e aí fazer o teste no seu dispositivo mobile. Beleza? Bom, vamos dar uma olhada agora aqui, ó, o acionamento, tá certo? Então, desculpa aqui, é um pouquinho difícil de mostrar para vocês. Eu estou aqui com o Arduino, estou com a placa, né, de Ethernet, que é o meu shield Ethernet. Está conectado aí via cabo Cat5 com esse, deixa eu mostrar aqui para vocês, com esse roteador sem fio, tá? E via o sem fio, eu estou comunicando aí via cabo, né, com o shield. E em cima dele eu estou com o shield da Robocore que eu falei para vocês, que está aí com o meu LED RGB. Só um minutinho, deixa eu ajustar aqui para vocês. Estou aqui com a tela, ó, mostrando a tela do meu celular aí para vocês. Deixa eu mostrar aqui minha aplicação. Eu tenho uma aplicação RGB LED aqui. Está vendo aí a aplicação RGB LED? Eu vou selecionar ela. E essa minha aplicação, ela traz aí a opção de eu acionar os LEDs azul, vermelho e verde, né? Onde eu posso clicar aí no checkbox. Está vendo aí? Já cliquei no azul. Você está vendo o azul ligou ali na placa. Desabilitei o azul, cliquei no vermelho, já ligou o LED vermelho. Posso ligar o verde e você vai vendo aí acontecer. Bom, deixa eu mostrar aqui no meu celular para ficar melhor aí para vocês verem. Então eu consigo, ó, deixa eu mostrar que ficou um pouco difícil mostrar as duas coisas ao mesmo tempo, mas eu clico no azul, então vou clicar aqui, ó. Clico no azul e o LED azul liga ali, ó, tá vendo? Então, clico no vermelho, o LED vermelho ligou, clico no verde, o LED verde ligou. Então eu consigo acionar aí remotamente via Wi-Fi, meu celular está no Wi-Fi com o roteador e o roteador via Cat5 conectado. Beleza? Então essa é a primeira aplicação aí que a gente já fez e eu espero que vocês tenham gostado. Então tá aí, a gente demonstrou aí a aplicação de LED, né, fazendo o controle aí, acionamento dos LEDs, ligando e desligando os LEDs. E nessa hora você começa, pessoal, a se sentir como um ninja, você começa a sentir que a força está com você, que você está aqui com o seu celular à distância, clicando e as coisas estão acontecendo lá naquela placa. E aí é onde você começa a tomar gosto pela coisa e começa a querer fazer mais. E fazer mais é começar a perceber o seguinte, olha, ok, eu já acendo e apago um LED, mas agora eu quero acender e apagar uma lâmpada, né? Bom, qual que é a dificuldade em primeira instância? É que o LED, pessoal, ele tem aí 5 volts de tensão. Com 5 volts de tensão de corrente contínua, eu aciono esse LED. Mas quando eu vou para uma lâmpada, eu preciso de 110, 220 volts de corrente alternada. Então, assim, eu começo a depender um pouco mais de entender um pouco de eletrônica. E aí, como é que essa eletrônica funciona? A gente precisa ir um pouquinho mais fundo nisso. Se a gente parar para pensar num interruptor tradicional, eu vou aqui com o meu dedo e pressiono o interruptor e fecho um circuito, onde a alimentação, né, que vem da tomada, faz, né, a fase aí da sua lâmpada, da energia, faz fechar esse circuito com o interruptor tradicional e a corrente percorre o circuito e acende a lâmpada. Se eu abro essa chave, a corrente deixa de percorrer o circuito e a lâmpada apaga. A questão é, como é que eu faço para abrir e fechar isso aqui, ó,
sem depender de ir lá e pressionar com os meus dedos, né? Sem depender desse acionamento mecânico. Uma possibilidade é trabalhar com o uso de relés, que são acionadores eletromecânicos. Quando você vê um relé por dentro, como esse aqui, ó, você vê que existe um embobinamento. E se você estudou um pouquinho de eletrônica, ou conhece pelo menos um pouquinho de eletrônica, e se não conhece, vai ter que começar a conhecer, sempre que você tem um embobinamento e você passa a corrente por dentro dele, surge um campo magnético. Ou seja, se eu pegar os pinos 1 e 2 desse relé, onde eu tenho aqui o embobinamento, e eu passar por ele uma corrente, vai surgir um campo magnético aqui dentro. Ou seja, que vai ser capaz de atrair peças metálicas. E essa chavinha que tem dentro do relé é uma chavinha que pode ser atraída sempre que esse campo surge. A vantagem é que normalmente essa fase de controle aqui, ó, da esquerda, pinos 1 e 2 do relé, ele trabalha com baixas tensões e de corrente contínua, 5 volts, 12 volts, 24 volts. E podem ser acionadas facilmente utilizando o microcontrolador. Já a fase controlada, os pinos 4, 5 e 3 aqui, ó, são fases que trabalham tipicamente com tensões e correntes mais altas. Então eu posso jogar aí, no caso de um pequeno relé como esse, até 220 volts de corrente alternada, e até 10 A de corrente nesses terminais, tá certo? Bom, isso quer dizer que agora eu posso trabalhar com módulos de relés, como esse módulo da Robocore, custa aí R$15, ou esse mesmo módulo bastante semelhante da DF Robot. São todos módulos já prontos e compatíveis para uso com o Arduino, onde eu faço a ligação de dois polos, positivo e negativo, em dois dos pinos disponíveis aqui na parte de baixo, e uso um terceiro pino para o acionamento. Então, se eu posso ligar, por exemplo, naquele pino 9 que a gente escolheu. No lado de cá, eu vou fazer a ligação da minha tomada, da minha lâmpada e voltando para a minha tomada, utilizando um bocal, tomando cuidado com o isolamento, bastante cuidado para não tocar esse lado do circuito no lado de cá, afinal eu tenho 110 ou 220 aqui, e aqui eu tenho baixa tensão e baixa corrente. Tá certo? Bom, feito isso, eu consigo agora fazer a implementação da aplicação da lâmpada, que a gente vai ver agora. Então vamos dar uma olhada aqui na aplicação para acionamento da lâmpada. Então eu criei uma interface aí diferenciada que eu queria mostrar para vocês. Deixa eu rodar meu QuickTime aqui. E, bom, aqui eu consigo ver a tela do meu celular, tá? Então deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês a aplicação em execução, controlando a lâmpada. Um pouquinho difícil aí, me perdoe aqui, conseguir mostrar tudo ao mesmo tempo. Bom, tá aí a lâmpada, o shield. Deixa eu destravar aqui meu celular. Eu tenho uma aplicação que chama aqui Lamp, tá certo? E eu vou rodar essa aplicação. Bom, deixa eu conseguir mostrar aqui meu celular ao mesmo tempo aqui para vocês. Qual que é o interessante? O interessante é que agora eu posso clicar na tela. Então, você está vendo aí o que eu estou vendo? Eu cliquei na tela, a lâmpada acende. Se eu clico novamente, a lâmpada apaga. Então, uma aplicação bem simples, que está fazendo exatamente o que a aplicação do LED faz, só que com uma interface um pouquinho diferenciada agora, em vez do checkbox, ficar mais bonito aí para vocês, e com o uso de relés para acionamento das lâmpadas. Valeu? Então vamos seguir aí, espero que vocês tenham gostado. Bom, se você gostou aí da aplicação da lâmpada, deixa eu mostrar uma aplicação aí na vida real. Deixa eu mostrar para vocês como é que a gente abre a porta aqui da empresa. E aí eu vou pegar só um segundinho aqui para localizar esse vídeo. É um vídeo bastante interessante. Então tá aí, ó. Isso aqui sou eu chegando na minha empresa. Eu vou chegar e a porta tá trancada. O que que a gente faz? Nesse momento, na hora que eu chego aqui na porta e a porta tá trancada, eu já tô com acesso Wi-Fi na minha empresa. Então, o meu celular já acessou o Wi-Fi da minha empresa. E agora, eu vou executar uma aplicação que vai mandar um pulso para o Arduino. Vai mandar um caractere HOL e o Arduino vai responder acionando a minha chave, né, a minha fechadura elétrica da porta. A partir daí, eu consigo abrir facilmente a minha porta. O resto é simplesmente interface. Então, se minha primeira aplicação eram dois botões bastante simples, mandando H ou L, agora eu faço uma interface mais bonita, ou com uma lâmpada ou com um cadeado, e tenho o mesmo resultado de final, né, aplicação, que é o acionamento dos pinos.
Como eu falei, a placa da Robocore é interessante porque permite você aí trabalhar com várias coisas numa única shield e começar a aprender a usar essas coisas antes de se aventurar em outras praias. Tá? Então a gente demonstrou aí o uso dos LEDs, mas essa placa também tem potenciômetro, sensor de temperatura, joystick. Desculpa, essa aqui não tem joystick, a outra tem, essa seta está errada. Ela tem display de 7 segmentos, sensor de luz e tem uma entrada aqui, ó, e saída genérica, que essa sim eu utilizei, por exemplo, para plugar os 3 fios do meu acionamento de relé que ligou e desligou a lâmpada, conforme eu demonstrei. A placa da DF Robot, sim, ó, ela tem um joystickzinho, então me perdoe aí pela falha no slide. Tem um LED RGB, tem um potenciômetro, tem uma saída relé, ou seja, você não precisa plugar um relé aqui, ela já está aqui. Um sensor de pressão e umidade, um buzzer para fazer bips, né? E um pequeno display de LCD já acoplado também na placa. Então dá para você treinar muita coisa aí com essas duas plaquinhas. Bom, qual que é a questão aí? Qual foi a limitação do que eu mostrei? Eu mostrei um código bastante simples em Arduino, 5 linhas de código para você fazer a programação do lado do Arduino, 5 ou 6 linhas de código, 4 vai, linhas de código no lado do Delphi, e com isso você já fez o acionamento. Mas a limitação é que no nosso caso a gente só fazia o acionamento do pino 9. O que a gente quer? A gente quer um código para o Arduino que seja capaz de acionar qualquer pino, seja ele digital ou analógico. Então o que eu proponho para vocês, o que eu propus para vocês na palestra ou na conference, foi a generalização daquele protocolo. Então se você não conhece, nunca trabalhou, você já viu que é simples de começar. E aí você vai poder pegar o código que eu vou fornecer para vocês, compilar esse código e gravar no Arduino, e não se preocupar com o lado do Arduino. E o que esse código do lado do Arduino vai fazer? Ele vai tratar strings. Se o seu programa em Delphi mandar a string DW04H, o lado do Arduino vai saber que você quer fazer um digital write no pino 4, mandando o valor high. Se você fizer DW04L, você vai fazer um digital write 04 no pino 4, do valor low, 0. E aí eu consigo agora fazer o acionamento de qualquer um dos 13 pinos digitais do Arduino. Se você quiser ler os pinos analógicos, você vai os pinos digitais, desculpa, você vai fazer um digital read 02 e ele vai te dizer se o pino está em nível alto ou baixo. Se você quiser, você pode fazer analog write, escrever um valor analógico no pino 03 e o valor é 255 ou qualquer valor entre 0 e 255. Ou você vai fazer um analog read 02, você vai ler o pino 02. Então, a gente implementou um código em C que faz o tratamento genérico dessas strings. Então, agora, tudo que você precisa fazer é implementar do lado do Delphi, mandar essas strings aí. Tá certo? Então, tá aqui, ó. É um teste simples. Se o caractere zero da string que eu recebi é D maiúsculo ou D minúsculo, aí você quer fazer um digital. Se é A maiúsculo ou A minúsculo, você quer fazer um analog. Se o primeiro caractere, né, o segundo caractere, o caractere 1, é W maiúsculo ou minúsculo, você quer fazer um write. Se for maiúsculo R ou R minúsculo, você quer fazer um read. E a partir daí a gente trata qualquer uma daquelas strings. Então aí agora a gente pode usar esse código, um código genérico, que a gente vai poder fazer o upload para o Arduino. E, bom, deixa eu abrir aqui para poder mostrar para vocês uma outra aplicação. E o legal é que agora você não precisa entender muito do lado do Arduino, você pode só compilar esse código, colocar no seu celular. Vou fechar aqui a aplicação da lâmpada. E eu tenho aqui uma aplicação para controle de luminosidade, leitura da luminosidade. Então perceba aí que ele está a 50%. Né? Você está vendo aí a tela do meu celular, deixa eu posicionar ela aqui na frente da câmera. E aí eu posso agora ocultar o sensor e ele vai refletir essa luminosidade na tela. Então perceba que o que você está vendo aí na tela é exatamente o que eu estou vendo no meu celular. Eu libero a luz ou oculto a luz do meu sensor, e eu estou fazendo agora uma leitura analógica do meu sensor de luminosidade. Vou ligar aqui o flash do meu celular, então vou colocar aqui agora apontando para ele, então perceba que o valor sobe aí para acima de 1, tá certo? Ou eu posso ocultar e ele chega próximo de 0. Perfeito? Então a gente demonstrou aí entradas e saídas digitais, e também aí uma entrada analógica de dados. Espero que vocês tenham gostado. Aqui vocês têm os meus contatos de e-mail, de Twitter, o Instagram eu já dei.
E se inscrevam, pessoal, no YouTube. Procurem pelo meu canal Victor e Fernandes, tudo junto. Se inscrevam para muitos vídeos e muito mais material sobre programação de Delphi, Arduino e muito mais. Valeu, até a próxima. Obrigado a todos vocês que participaram da conference e votaram na minha palestra. Obrigado a todos que assistiram a palestra online aqui hoje. E espero encontrar vocês no meu canal durante todo o ano e no ano que vem na conference novamente lá em São Paulo.